Comissão Reguladora Arte Marciais CACRAM aplica sanção da Organização Arte Marciais Tolu no Arte Rituais IDA. Comissão Reguladora Arte Marciais CRAM aplica sanção da Organização Arte Marciais Tolu no Organização Arte Rituais IDA. Sanção deve aplicar para a Organização Arte Marciais Tolu ne Hanesan, Organização Persaudaraan Setia Hati Terati, Organização Kumanek Oan Reklaran, Ikatan Kera Sakti, na Organização Arte Ritual 77, sanção deve aplicar para a Jeba Lei número 5 barra Rihun Rua Sanolur Sinhitu, artigo Ronolur Singualu, segundo Diretiva CRAM, para membro Organização Arte Marciais no Rituais Sira use atributo e dalam público Sira. Presidente Comissão Reguladora Arte Marciais hatou declaração ne lihusi conferência imprensa ne be halau ia edifício CRAM terça-feira ne. Liu, Organização Arte Marcial, Tolu no Arte Ritual 77. Tem que cumprir parecer favorável ne be a mi fosai, no da regra ida, no da norma legal ida ne be se tem que cumprir. Parecer favorável ida ne a mi fosai, a nesan ato fosansão administrativa, fosansão coima, no fomos suspensão atividades, no mos fosamada de arbitência sida, ba organização arte marcial tolu, no mos organização arte ritual ida, onone a mi bele fosai ba público kate. Sansão serne primeiro, fosansão coima, ba organização tolu nessa PSAT, corta no IKS, sanção cumulativo, $2,000 americano para cada organização. Dentro de depois de espaço depois de parecer favorável né, publicado, Comissão Reguladora Arte Marciais se notifica organização tolu né, de liderança sira atual o pagamento direito e banco, ba conta bancária Comissão Reguladora Arte Marciais. Né. Neha tuir ba, Lei nº 5 para 2017, artigo 28, conoba contra a ordenação, no nosso segunda diretiva CRAM, também a minha pública que saia na 2022. Entretanto, sanção nebe aplica a Organização Arte Marciais Tolu no Arte Ritual Irané, para ir a ser a sela cumpre na FATI, mas cusi parte Comissão Organizadora Arte Marciais se halo processo para Ministério Público. David Gonçalves, GMN.